Ah, vou trazer mais tal. Um aviso. A gente tá com muita coisa pra fazer. Por isso que antes eu não gravei a série. Fica difícil. Difícil. Então vou dar um aviso rápido. Não vai ser. Não vai demorar pra uma nova série, tá? Calma aí, já volto. Pronto, pessoal, voltei. Então, não vai ser o fim do canal, tá? Eu vou estar talvez o vídeo de vez em quando. É capaz que hoje saia o vídeo. É capaz, não tenho certeza. Do Minecraft Vida Animatônica. Tá? Então, deixa o like e se inscreva no canal. E tchau, pessoal. Esse é o vídeo. Tchau.